Salve, rapaziada, beleza? Mais um vídeo aqui aí, ó. Um vlog aqui, boy, aqui, galera, aí, ó. Vamos ver aqui o doido. Tô na filhota aqui. Vai, velho. Aí, ó, filhota dele. No final do vídeo eu garro pra vocês verem como é que ficou a bike. Ah, esqueci, não vai ter especial, viu? 50k. Quem tiver bike rebaixada, né? Ou bike normal mesmo, olhar no meu Facebook, eu vou deixar o link do meu grupo do WhatsApp na embaixo aí, pra vocês lá, entrar lá e postar a foto lá, que eu vou, no próximo vídeo que vem eu vou gravar. Tô rolezinho aqui, mas um amigo meu, ó, tá vendo o celular, porque o celular tá um pouco bugado. Aí eu dou de lá. E como tá, né? Obrigado por escutar aí, obrigado aí. Não tá lá em cima, não. Obrigado por escutar escrito aí. Tamo junto aí. Aí. Tá, poço na coroa. Ai. Na coroa. A doida do chão. Aqui só. Estamos de quebradinha. Estamos aqui, mano. Bora. Bora. E tamo aí, galera. Vou parar aqui pra tu ver a bike aqui, a bike. Mas foi a bike. Vai querer como ficou. Qual é, rapaziada? Qual é, rapaziada? Vai. Rolezinho monstro. Ai. Foi. Os caras ficam só parados olhando. Ai, aí, ó. Ó, galera. Ai. Pra quem não sabe onde eu moro em Fortaleza, galera. Se alguém for marcar com de bike, só me chamar que eu vou. Depende do local onde é. E tomando na nativa aí, né? Quer malozinho? Grava não vai. Próximo vídeo que vem, próximo vídeo que vem eu vou gravar, mandar salve mesmo, mandar salve. Só deixa no comentário o nome e estamos juntos aí. Ah, o canal desse cara aqui, eu vou deixar no card ou embaixo aí pra você se inscrever. Segundo link aí do canal. Dele aí. Para aí. É tudo. Gravando, vai. Gravando. Vem aí, vou olhar gravando agora. Hein. Mas piloto que é piloto, dom do toque, não dá mole. Passar enrolando o carro, não para pra rocambole. Desce escada, vira os becos, não nós aprendeu com os bode. Hoje com as nave o bonde toca, pique o vale, eu tiro o rock. Toque, entre em choque, sem querer se aventurar. Se eu tô de falco de melhota, quero ver o LBA. Se trombar é fuga, se nós trombar só fuga. Se trombar blefe na madrugada é fuga. É fuga, tromba space foco na madrugada é fuga. É fuga, tromba high-low na madrugada é fuga. É fuga, mundo hot dog só fura a lupa. A lupa,
tromba blaze. Na Madruga é fuga, é fuga, tromba space. Oi, na Madruga é fuga, é fuga, tromba Hilux. Na Madruga é fuga, é fuga, o carro do hot dog só fura a lupa, a lupa. Quero...